Salve, salve, galera! Quem fala com vocês aqui é o Superload e bem-vindos a mais um videozinho aqui do meu canal. Bom, trazendo aqui mais uma vez Ark de volta, o vulcão entrando em erupção aqui. Então, se você já gosta de ver eu jogando Ark e ver minhas atrapalhadas aqui nesse mundo do Ark, então já chega deixando um like, já chega compartilhando com um amigo, enviar para aquele amiguinho que você sabe que gosta de Ark e vem acompanhar essa aventura. Bom, hoje eu tô com um desafiozinho. Hoje eu tô com um cronômetro aqui do meu lado e vou jogar esse Ark por uma hora e quero ver o tanto de criatura que eu consigo domar. Vou fazer o máximo possível para domar o máximo de criaturas que eu conseguir, tá bom? Então, aproveitando que eu vou contar minha erupção, vou diminuir aqui um pouquinho até, ó, os gráficos do jogo, deixar tudo no médio para poder ficar mais fluido o jogo, tá? Tá tudo no médio aqui, apliquei. Opa, deu uma travadinha. Acho que foi, hein? Pronto, tá tudo aqui no médio, tá bem mais fluido agora aqui o jogo, tá? Tá. Ai, não tô entendendo, mas porque tá granulado, tá? Tá. Aqui. 1080p. Foi. Resumir. Pronto, ficou um pouquinho menos granulado, mas tudo bem. A terra ainda tá meio granulada, mas vamos lá, tá? Vou zerar meu cronômetro aqui. Tá zerado, tá? E eu vou jogar durante uma hora a partir de agora. Show. Então vamos lá, já vamos começar catando aqui, tá 10x, tá? Então a gente vai evoluir até que bem rápido aqui. A gente viu que a gente consegue fazer em uma hora no máximo, tá? Então já vamos catando tudo aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem uma hora pra fazer o máximo de coisas conseguir. No final a gente vai ver o que a gente tem. Então bora. Show, já peguei item suficiente. Já taca isso aqui tudo fora. Tá, vamos lá. Tem um Altigrams também pra ajudar a gente. Tá, vou aumentar um pouquinho de peso. A velocidade do movimento tá aqui. Vamos aumentar a velocidade do movimento. Show. A gente já fez a picaretazinha aqui. Mais batalho 1. Não foi, mas tem tudo bem. Tá, preciso pegar um pouquinho de silex pra fazer, né? Corri que a gente é contra o tempo aqui. Opa, Silix. Já foi mais um nívelzinho. Boa. Fizemos uma roupinha já. Já deixa fazendo também essa lança aqui. E uma fogueirinha. Tá. Enquanto tá fazendo aí, a gente não vai perder tempo. A gente já vai começar a catar mais um pouquinho de recurso aqui. Tá, Silix, não, a gente não vai precisar tanto. A gente só tem uma hora pra finalizar, então vamos catar pedra. Boa. Vou pegar um pouquinho de madeira agora também. Finalizou. Construiu. Tô escutando já um dodozinho aqui. Tá, o dodo. Cadê? Tô escutando aqui. Opa, aqui. Tá, dodozinho. Não vou te domar. Eu vou precisar do teu couro e da carne, tá? Show. 123 couros. Já corre. Tem uma cachoeirazinha aqui. Boa. Tá. Vamos lá, vamos fazer o restinho dos itens aqui, ó. A gente tem isso aqui. Isso aqui vem pra 3. Veste a roupa. Tá. Ok, faltou só as luvas. Pronto. Nós já temos nosso primeiro equipamento, tá? E isso levou 2 minutinhos pra gente fazer. Então a gente já tá bem avançado. Já fazer logo uma cama também. Nunca se sabe, né, quando vai precisar. Então bora. Vamos caminhando aqui. Já veste isso, ó, já tem mais 11 níveis aqui. Taca mais em vida aqui, taca mais em estamina. Beba aqui um pouquinho de água. Tá, show de bola. Eu acho que eu vou aumentar somente a distância de visualização. A resolução tá 100%, poxa, distância de visão aqui, ó. Vou deixar no épico, pra a gente conseguir ver as coisas um pouco mais de longe. Show. Prontinho, então vamos lá, vamos seguindo pra cá. Umas ilhazinhas pra lá. O que é que a gente vai fazer primeiro? Fazer umas fundações. Vai dar bastante nível pra gente também. Fazer uma casazinha 4x4. Tá, a gente tem um piteirinho voando ali, ó. E como vocês sabem, o ar... Eita, precisa aumentar a fortitude, que eu tô com frio, né? Isso aqui vai começar a causar dano. Tá, pegar. Tem um... quantos níveis? Tem mais um só. Tá aqui em fortitude mesmo. Tem um bicho verde aqui.
É só uma planta no meio do lago. É só a ponta da planta, eu tava confundindo aqui já. Tá, galera, bora lá, bora lá. Não perder tempo não. Tá, vamos colocar pra fazer umas fundaçõezinhas aqui. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Tô perdendo tempo enquanto eu não tô fazendo isso. Pronto, 4. Vou fazer um caixotinho 4 de 2x2 aqui. Não tô vendo criaturas, tô vendo aqui uma possível caverna. Parece que tem uma entrada aqui. Faz muito tempo que eu joguei esse mapa, galera, então eu realmente não... Não, não é uma caverna. Tá, vamos subir pra cá, a gente já tá começando a ficar com fome, tá? Vamos subindo aqui pro meio do mapa. E... cara, acho que a gente vai fazer uma basezinha aqui. A água tá lá embaixo, vamos ver se a gente encontra algum canto que tenha água aqui. Opa! Ah, é um ovo rápido. Tem uma tartarugazinha aqui. Cara, eu só preciso achar um canto que tenha água. Bom, tem uns metalzinhos aqui. Metal? Metal mesmo? Não, é só pedra, né? É só pedra normal. Ó, tem uns bichinhos ali, galera. Acho que a gente vai construir a nossa base aqui, perto dessa água mesmo. Cara, tô dando uma rodada aqui. Não parei, né, pra colocar as fundações, porque eu sei que tem uns barcos que ficam afundados aqui que dão itens de metal pra gente. Então tô dando uma corrida só pra ver se a gente encontra também. Ah, mas eu acho que não vai ser nessa ilha, não. Inclusive, onde é que a gente tá? Ah, vai ser naquela ilha lá do canto, lá. Tá, show de bola. Opa, a fome já bateu aí, hein. Vamos comer umas frutinhas. Foi, acabou. Meijou o berry só. Rápido, vai assustar outro. Ó, vai ser aqui, perto dessa cachoeira. Tá definido, tá? Não sei se a gente fez só a volta, mas tudo bem. Ah, espero que eu não tome dano. Tomei não. Ah, já tem uns dodozinhos aqui. Show de bola. Acata mais um pouquinho. E o último que sobrou ali é o que eu vou domar, galera. Essa é a nossa primeira doma, como sempre. Nosso dodozinho tá aqui, ó, tá fugindo da gente. Ah, a gente vai fugir por muito tempo não. Tá, vamos colocar aqui, ó, nossas 4 fundaçõezinhas. 1, 2. Opa. Não, né? 3, 4. Prontinho, nossa fundação aqui vai ser nossa basezinha 4x4, tá? Deixa eu fazer um porrete. Acho que é mais fácil derrubar o dodô com um porrete, consigo. Ó, mais 4 níveis, coloca um pouquinho de fortitude. Show. Dele aqui. Vai fugindo pra onde, amigo? Boa, já caiu. E qualquer frutinha que a gente tacar nele, ele vai domar. Tá, nosso primeiro dino vai ser um dodozinho. Então, se a gente quiser adiantar, vai ter que tomar dinos mais eficazes que um simples dodô. Vamos aproveitar, vamos pegar esse outro aqui. Pegar mais couro, mais carne. Então, galera, voltando aqui, tá? Uma ligaçãozinha que eu recebi. O nosso primeiro bicho já tá aqui. Nosso dodozinho. Vamos levar ele ali na base. Opa, consigo pegar ele, não? Consigo, rapaz. Oxi. A gente vai resolver esse problema da comida agora também. Ó, já tem um dilozinho aqui. Eu já vou tacar aqui, ó. Acho que aqui eu já coloquei pra ele ficar passivo. Cara, eu vou colocar tudo pra queimar aqui, bota pra queimar tudo. Só pra gente ter um pouquinho de comida. Boleadeira, eu consigo fazer já? Acredito que sim, né? Boleadeira, eu acho que eu vou tomar esse dilo na porrada também. Mais um pouquinho de... velocidade de movimento. Dilo, tu não vem, vis? Agora eu não sei que nível ele é, né? Tá preso. Tu cai, visto? Tu me cai. Ih, acho que eu bati demais nele. Mas não tem problema não. Nossa meta aqui é domar bicho, não domar com 100% de eficiência. Tá? Já vamos catar isso pra cá. Mais um pouquinho pra cá. Mais um pouquinho pra cá. Vamos pegar essa carne já pra aqui.
Já come, já regenera a fome também. Show. Show. Daqui a pouco já vai domar. Esse dodozinho aqui já vai pra vala também. Tá, já domou. Já fica aí também. Pô, quebrou mesmo na hora. Não consigo fazer. Opa, som de luz. Vai assustar outro, pô. Tá, já são dois dinos, galera. Já são dois dinos, tá? Que a gente já tá aqui. Será que tem bastante dodô? Pega uma madeirinha aqui. Tá, já vou upar de novo. Cara, não sei nem o que é que eu vou upar. Eu vou upar de todo jeito aqui, né? Um pouquinho disso aqui. Tá, show de bola. Tá, já sei o que é que eu tenho que fazer. Aqui o nosso mortar. Nosso primeiro mortar e pilão. Tá aqui dois pra gente adiantar o processo. A gente tem que fazer umas paredezinhas, né, galera? Vou fazer umas paredinhas aqui. Tá, vamos adiantar isso aqui. Acho que vai ser mais eficaz do que a gente tá procurando pra domar dele na porrada aqui. Tá. Vai precisar de um aqui. Um aqui. Daí o que é que a gente vai... será que eu tô com... de apodrecer? Tô. Boa. Vai adiantar bastante isso aqui pra gente, velho. Opa, botar errado. Show. Ativa. A gente já taca tudo isso aqui pra apodrecer. Essa carne toda aqui. Pronto. E a gente já tem carne podre. A gente vai dividir metade e metade aqui. Show. Tem mais algum tipo? Tem, sim. Com mais um pouco aqui. A gente vai precisar de um pouquinho de fruta, né? Pra começar a fazer. Tá, show de bola. Vou guardar um pouquinho de fruta aqui agora. Era um mashup, seria excelente. Tu não pega muita fruta, né, tartaruga? Tá. Na mão também eu não vou conseguir pegar muito, mas melhor do que nada, dá pra começar. Show. Eu vou botar pra começar já, pelo menos pra gente poder adiantar essa parte aqui. Ó, 30 aqui. Fazer 6 e 6. Ó, 6 e 6. Já são 12. Já são 12 flechas narcóticas aqui nessa brincadeirinha. Vamos dar uma olhadinha pra cá, inclusive. Adiantar logo meu arco. Boa. Flechas. Fazer 100 flechas. Ih, escureceu. Caramba. Tem tocha aqui, né? Ficou bem escuro, galera. Tá bem escuro. Vou deixar assim que é pra gente poder ver alguma coisa. Porque se eu tirar essa tela do menu aqui, a gente não vai enxergar nada. Tem só uns risquinhos vermelhos ali em cima, que eu não faço a mínima ideia nem pra onde tá a minha base agora. Tá, vamos aguardar um pouquinho aqui. Olha a fome, cara. Tá, vamos aumentar um pouquinho de estamina pra gente correr bastante. A fome já zerou, não. Aumentar a vida também. Ó, já come mais um pouquinho aqui. E o frio chegou, tem que aumentar a fortitude, galera. Tem que aumentar bastante essa fortitude aí. Cara, não vai parar, não? Esqueci que eu vou ter pra fazer 100 de uma vez. Cara, não, vocês vão se acostumando que a gente vai andar bastante com o inventário lotado desse jeito, tá? A gente já tá nível 40, já consegue tomar bastante coisa. Tá, cadê nossa flecha? Já tá aqui. Opa, não consegui. Vai dar, fica no inventário mesmo. Ah, aqui. Tá? Vou colocar nossa cama. Aproveitar essa noite que tá aqui. Eu vou adiantar algumas coisas aqui dessa partezinha da nossa, entre aspas, base aí, tá bom? Vou colocar a cama aqui. Show. Acho que já fez, inclusive. Boa. Vamos ter 12 flechas narcóticas aqui já. Sedativa. Sedativa. Show. Cara, upgrade station eu já vou conseguir fazer.
não, que é o Freeway Station, faltou metal bruto, né? Cara, vamos ter que bater em umas pedrinhas aí. As pedrinhas aqui, será que vem? Vocês não estão vendo nada? Não se preocupa, eu também não estou vendo nada não. Show. Ah, esqueci que não tá aqui, tá aqui. Ah, sem problemas. Não vou perder tempo não, vamos puxar logo a Upgrade Station aqui, galera. Ah, vamos melhorar esse arco, porque a gente tem que correr o quanto antes, fazer tudo que tá ao alcance aqui pra gente conseguir tá melhorando o quanto antes as coisas que a gente tem pra domar as criaturas. Aí tá. Tá, vamos lá. O que a gente vai melhorar aqui? Vai melhorar o nosso arco. Tá, temos o arco aqui. O arco vai precisar de madeira e fibra. Toma fibra e madeira. Vou dar um upgrade 1, um upgrade 2, upgrade 3. Não, vou precisar de mais fibra. Tá certo, fibra, né? Então vou pegar um pouquinho dessa madeira aqui. E vou fazer umas forjas por enquanto. Aproveitar enquanto tá à noite. Opa, deu errado. Forja. Vai faltar fibra também. Fazer duas. Justamente a gente fazer duas de tudo para poder adiantar os processos. Ó, coloca uma. Já deu uma. É, precisa. Ainda aqui precisa de uma fundação para fazer isso. Cara, acho que isso aqui vai ficar um pouquinho pequenininho, hein? Ataca aqui, ataca tudo junto aqui, não faz mal. Ataca mais um pouquinho de madeira aqui, já deixa queimando também. Show de bola, show de bola. Cara, tá bem escuro o mapa, tá bem escuro. Ó, tem uma aurora borealzinha aí. Tá, por enquanto esse arco tá assim. A gente vai catar algumas coisas ali. Quatro níveis, toma fortitude. Toma fortitude que a gente vai precisar. Opa, não. Puxa a tocha, pô. Boa. Vamos aqui na tocha. A gente consegue pegar, inclusive, uns metaizinhos aqui. Vamos lá. Só 11. Tá bom. A gente não quebra essas pedras rápido enquanto a gente tá aqui. Esse aqui que não tá queimando nada. Já deixa queimando esses aqui. E pra gente fazer a mesa de ferreiro, a gente vai precisar de metal fundido e madeira. Tá, a gente precisa ir atrás de madeira, galera. Madeira também vai ser importante. Vamos uma tocha aqui só pra gente chegar até aqui. Pô, 500 madeiras, acho que por enquanto é o suficiente. Eu só escuto as pegadinhas aqui. Tudo, né? Exato. Vai embora, cara, vai embora. Olha, já tá amanhecendo. Eu acho que tá amanhecendo. Tá clareando bastante. Tá amanhecendo sim, galera. Tá amanhecendo sim. Quando amanhecer, a nossa meta vai ser pelo menos mais 2 dinos hoje, tá? A gente vai tomar 1 dino pra farmar frutas pra gente poder evoluir mais, fazer mais flechas. E assim como também a gente vai farmar 1 dino pra defender a nossa. Eu vou continuar chamando isso aqui de base, mas. Vocês estão vendo que aqui é mais uma estação de trabalho pra gente poder progredir rápido, tá? Então. Tá, eu peguei mais fibra e madeira. Não, não peguei fibra, né? Antes que amanheça por completo. Vou pegar mais fibra. Cadê, cadê? Aqui tem uns matinhos aqui, ó. Esse aqui não vai catar, não? Dá não, dá não, dá não. Cata fibra. Aproveita que ainda tá escuro. Ó, já veio mais 400, 500, 580, 600 fibras, 700, 800, 900, 1000 fibras eu quero, 1000 fibras, 1000, boa, 1000 fibras. Vamos tacar lá, vamos terminar de upar nosso arco agora e vamos partir. Porque já raiou e o nosso tempo tá contando. A madeira já tá lá, a fibra já tá aqui, nosso arco já tá aqui, e upgrade, e upgrade, e eu acho que faltou só mais uma, cara, faltou mais fibra, vamos, corre, corre, falta só mais um pra gente deixar no nível máximo, não vamos perder essa oportunidade não. Ó, já vai passar catando aqui, independente do que seja,
que a gente vai pegar? Pô, já pegamos o que a gente precisava. Um pouquinho mais, que às vezes, se eu não tiver enganado, isso aqui tem chance de falhar. Então, se falhar, a gente vai precisar de mais fibra. Porque ele gasta se falhar. Toma fibra. E é isso. Boa. Ascendente nosso arco. Agora a gente vai colocar a flecha sedativa. A gente vai catar esses 5 metazinhos aqui. Acho que vai ter um ou dois aqui. 3? Boa. Aí a gente vai fazer uma fundação. Não podemos fazer uma fundação, porque a gente precisa de fibra e madeira. Ah, mas acho que eu consigo puxar aqui. Consigo. Fibra e madeira, a gente vai fazer uma forja. Não, forja não, é ferreiro. Começa de ferreiro, tá? Vai faltar madeira. Não vai faltar mais. Tá? Vamos pegar a fundação aqui. Opa, botão errado. E vamos colocar aqui. Um argentavos? Do nada, um argentavos? Do nada, um argentavos, velho? Do nada. Não sei nem que nível é. Mas eu vou tentar derrubar. Cara, o ruim é que ela vai fugir. Eu só tenho 12 flechas. Ai, vai me bater. Não bateu, não bateu. Boa. Vamos voar de volta pra cá. Ela tá fugindo? Não. Ai, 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 ai. Cara, deve ser nível alto. Daria agora. Eu vou pular pra aquela outra margem lá. Será que dá tempo? Pula. Vai ter que dar. Bora, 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 bora. Cara, se eu tocar mais uma, ela não vai cair. Opa, tá fugindo. Ah, meu Deus, eu errei uma flecha. Só tenho mais 6. Não, certo, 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 certo. Pula de volta. Ela tá indo pra aquela direção. Pula de volta. Arge, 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 vai embora, vai embora. Me fez perder umas flechinhas, mas sem problema. Cara, eu não... Eu vou tentar acertar pelo menos uma. Errei, cara, não acertei. Desce um... Desce um pouco, arge, desce um pouco. Se tu fugiu é porque teu topo tá alto. Ah não, tá em cima da... Agora já era, galera. Tá em cima do oceano ali. Se eu derrubar, ela vai... Infelizmente ela vai morrer afogada. Tá, pensei que ia funcionar, mas não foi. Agora só me sobraram 4 flechinhas sedativas. Opa, Paratec. Paratec vai ser tu que vai farmar minhas frutinhas aqui. Um boleadeira. Nível 102. Tá bom, tá ótimo. Mas eu perdi tempo olhando. Ó, uma. Duas. Boa, meu garoto. Já caiu. Cara, pensei que eu ia domar muito aquela argentavos agora. Pensei muito. Fui iludido. Foi até embora. Já fui embora já. Tá. Show. A melhor coisa que a gente fez foi ter upado esse arco, tá? Enquanto esse bichinho doma ali pra gente catar as frutinhas pra fazer mais flechas. Vamos dar uma olhada na região aqui. Cara, aquele ali é um dedo de curos. Olha a argentavos lá. Olha a argentavos lá. Tá, vamos subir pra cá. Ó, tem um dedo curioso aqui, nível 140, caraca. Os bichinhos estão no nível bom aqui, hein. Tá. Ó, tem uma cerquinha aqui, então vamos seguindo aqui. Olha o mashups, o mashups, o mashups, o mashups, o mashups, o mashups, o mashups. Tu quer o quê? Ah, cogumelo raro, velho. Puta merda, velho. Cogumelo raro tu me quebra, pô. Espero muito que eu consiga chegar lá na minha base de novo. Não é por nada não, mas eu sou ruim de direção. Tá, um escorpiãozinho. Carnotauro volta. Cara, volta muito. Voltamos, galera, voltamos. O escorpião tá vindo ali atrás da gente. Consegue tomar esse escorpião com carne podre? Eu não vou na direção da base não, pra não poder atrair ele lá pra minha base. Eu não vou querer tomar ele agora de toda forma. Se bem que ele seria bom pra gente poder atravessar esse e buscar umas ferramentazinhas lá, né? Olha, cara, tem um bocado de piteiro aqui, hein? Hoje já sabemos onde a gente vai tomar os piteiros. Eu tô achando que vou dar de cara com um escorpião, mas tudo bem.
Cara, ele tá batendo em alguma coisa. Cara, ele tá batendo em que ali? Aquele é pack, é? É, tem uns packzinhos ali. Tá, galera, vamos fazer o seguinte, vamos voltar. Vamos pegar o nosso. Para. Vamos pegar o nosso para, vamos farmar umas frutinhas, vamos sair derrubando tudo, galera. Vamos sair derrubando tudo agora. Tá? Então vamos lá, vamos lá. Acho que não tem errada não. Acho que aqui é só a gente virar aqui que a gente já chega. Nossa base fica bem aqui, é? Olha o tanto de Dodô que tem aqui. Essa aqui já pode chamar de Ilha dos Dodôs, viu? Olha o nosso Parasaurotec aí, cento e muitos. Show de bola. Ah, tá. Eu até esqueci de colocar a mesa de ferreira aqui, ó. Opa, botou errado. Vou colocar a mesinha de ferreira aqui. Show. Tá, galera. Ah, não, velho. Dudu, tu não, né, Dudu? Pode vir todo mundo. Dudozinho, tu não, né? Esqueci de colocar todo mundo no passivo, dá nisso. Fica aí. Vocês ficam aí. Vocês param de me seguir. Tá, sela. Não, é para. Ele consegue fazer? Consegue. Show. Pedra pra cá também, metal. Eita, vou transferir não. A flecha vai voltar pra mim. Metal, palha, couro. Vai ficar tudo aqui. Tá, vou escolher por enquanto. As flechas vão voltar pra mim. E a gente já fez a sela de para. Então, se a gente já fez a sela do parasauro, a gente vai colocar a sela do parasauro. Vai virar aqui. Vai chegar ali e já vai dar uma farmadinha. Ó, lá tem uns ladrãozinhos aqui. Tem uns dodozinhos aqui também. É isso. Cheio de bicho aqui agora. Não pega tanto, mas é mais que eu na mão, né? Boa. Eu acredito que o Trike deve até farmar mais frutinhas do que o próprio Parasauro. Tá, vamos ver quanto que ele já pegou aqui. Ele já upou bastante. Vou colocar um pouquinho de estamina mais, um pouquinho mais de vida. Pegou bastante, pegou 800, hein? Mais 100 que eu tenho aqui, cara, fez quase 1000. Vai ser um bom adianto agora aqui, show. Acho que a gente já pegou o suficiente. A gente vai voltar, vai colocar pra fazer. Inclusive, ó, esse ladrãozinho vai. Vagabundo. Vamos lá. Matado desse bichinho aqui. Chato, velho. Ah, não consigo pegar, não. Tá valendo. Boa. Estamos aqui. Ah, eu preciso. Se eu não me engano, eu preciso de uma só. Um metal só pra gente fazer a picareta de ferro. Aí a gente vai conseguir pegar mais metal. Ó, até mais um pouquinho aqui. Ah, não, não é isso aqui que eu vim fazer, não. Tô esquecendo. Ah, sim, lembrei, lembrei. Tá, calma lá. Ó. Mais 600 narcóticos aqui. Daí a gente vai tirar isso aqui e vai colocar pra fazer 100. Opa, dá pra fazer até mais. 126, vamos ter que fazer 126 em cada. Então a gente vai ter 252, 252 narcóticos. A gente fazer flash sedativo e sair por aí domando. Tá, show de bola. Então, nosso arco tá meio inteiro ainda. Ah, já lembrei o que é que eu ia fazer. A gente vai vir aqui. E a picareta, a gente vai precisar de uma madeira. Tá, show. A gente consegue puxar? Consegue sim. Puxou aqui. A gente vai fazer isso. Por quê? Porque a gente vai conseguir pegar bem mais metal agora. E com essa picaretazinha aqui, a gente consegue pegar muito mais metal. Ou seja, a gente vem aqui. As pedrinhas que a gente tava pegando quase nada, ó. Já deu oito. 8 aqui, mais 2, 4. Cara, e essas nem são as que dão muito, hein? Mais 8 aqui, mais 11. Acredito que essas aqui pequenininhas, elas vão dar mais metais ainda. Ó, tô falando pra vocês. Só aqui já foram 20. E essas pedras nem são de metal, hein?
Ó, vamos naquela partezinha aqui. E mais uma pedrinha aqui, ó. Toma 30 metais de brincadeira. Cara, a gente já pegou até bastante, hein? E essas pedras aqui nem são as de metais mesmo. Ó, essas pedrinhas aqui, ó. Não, essas não, né? Confundi essas aqui, ó. Cara, vem bastante metal de verdade mesmo. Tá. O que é aquilo ali? É o da tartaruga? Ah, é o da tartaruga. Foi só um reflexo que me enganou. Tá, vamos correr contra o tempo aqui. Vamos colocar isso aí pra derreter. Vamos aproveitar que já coloquei pra fazer os narcóticos. Vamos fazer mais flecha. Cara, aqui é preparação. Também depois dessa preparação aqui a gente vai demorar a voltar pra base, hein? Eu deixei o mod das pedrinhas de cristal, não, né? Ah, que pena. Não deixei, galera. Tá, duas carninhas aqui, ó. Foi, já comendo bastante. Eu até esqueci o que eu vim fazer aqui, mas acabei de lembrar, ó. Vou colocar mais 60 aqui, mais 60 aqui. Mais 60 metais aqui. Tá, vamos fazer um caixote. Só pra gente poder guardar essas coisas do inventário. Caixotinho desse aqui, a gente não ficar andando com nada demais no inventário, tá? Então, já veio, colocou esse caixotezinho aqui. Tá, então toma, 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 toma. Opa, tirar o daqui, pronto, aqui agora vai tudo. Vou segurar o botão, show. É só isso realmente que a gente precisa, galera. Então, esperar fazer isso aqui. Ó, já tem uns 70. Opa, 72. Então a gente já tem 72, então a gente vai fazer sedativa, 72, mais uma que eu tenho e mais uma que eu tinha, 74. Pra gente poderia ir até no parasauro pra ter um bicho pra defender a gente, mas eu acho que eu vou domar aquele escorpião, galera, que tava lá em cima. Se ele não morreu pros pacos, eu vou domar ele. Ah, eu sei que o escorpião a gente vai precisar de carne crua, vou pegar um geloso, ou carne crua não, carne podre. Tem um carno também que eu vou querer tomar aquele Carnotaurus, tá? Se ele tiver lá ainda. Ah, tem carne aqui. Bom, vamos apodrecer metade dessas carnes e ficar com a outra metade aqui. No caminho a gente vai matando as criaturas. Tá, eu vou levar a cela do Carnotaurus. Se eu já conseguir fazer. Cela de carno. Ah, não posso fazer ainda, né? Tá, eu não posso fazer ainda, então... Vamos pra... Ah, tem 23 níveis, são 45. Caramba, eu vou pro 68. Tá, então, mais velocidade de movimento. Opa, inclusive, ó. Ó o escorpião aí! Quem disse que o escorpião não tava aqui? Caraca, velho. Eu vou desmaiar, velho. Eu vou desmaiar. Calma, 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 calma. Calma, calma. Calma, calma, calma. Escorpião tá ali, a gente vai desmaiar, ele vai continuar batendo nos meus bichos. Ele já quebrou alguma coisa minha ali, eu acredito que foi um mortar. Tá, eu vou upar a minha fortitude com o resto dos pontos que sobrou, pra ver se eu não desmaio, velho. Então bora lá. Upei, upei tudo de fortitude, upei tudo de fortitude. Cara, não tá adiantando, tá subindo. Tá subindo bastante, será que eu vou aguentar, tipo... Porque normalmente a gente com esse pouquinho aqui já teria caído. Cara, eu vou puxar o arco, eu vou tentar derrubar ele por enquanto. Cara, ele tá meio bugadão aqui. Tirar ele daqui, pra ele parar de bater no meu para. Cara, eu não vou desmaiar, eu não vou desmaiar, mas o meu para provavelmente vai. Tu vem atrás de mim. Boa, já caiu. Duas flechinhas. É nível 25 só. Caraca, que bicho fez um estraguinho aqui, hein? O bicho fez um estraguinho aqui. Se eu tivesse deixado o Dilo pra bater nele, o Dilo teria morrido, tá? Então... Não fiquem achando estranho que eu não deixei o Dilo bater. Tá, cara, já que não fez... E tem carne podre já aqui... Eu vou tacar um pouquinho aqui nele. Tá? Toma um pouquinho de carne podre. Bichinho chato já tá ali. Vou colocar pra fazer o resto aqui, ó. Toma.
Ah, não, esse é o bichinho chato, não. Esse aqui é do... Ah, não consigo domar ele, velho. Não consigo, não consigo. Não vou nem tentar. Tá, do mexicano. Cara, o bicho me veio descendo até aqui me seguindo. Como é que pode isso? E o para caiu não, né? O para tá bem. Boa, deu bom nosso escorpião. Cara, o escorpião até aqui é bem rapidinho, tá? O escorpião, ele pode até ajudar a gente a domar alguma coisa, mas eu acho que eu vou deixar ele só na base mesmo. Protegendo aí, ele fica derrubando todo mundo que chegar aqui, qualquer coisa. Tá. Tá, vamos... Eu coloquei alguma coisa aqui? Errada? Não, né? Tá, mas aqui eu posso devolver isso pra cá, devolver isso pra cá. E fazer mais 74. Show. Enquanto vai fazer isso aqui, eu vou aproveitar e vou lá em cima derrubar aquele carro, tá? Cara, eu upei muito fortitude. Vai lá mais um pouquinho, não tem muito o que upar mesmo. Tá, me sobraram 16 narcóticos. Eu vou fazer mais seda. Sedativas. Mais 16. Tá, eu consigo fazer a cela do carno agora. Carno. Consigo. Tá, então a gente já pode preparar a cela do carno pra levar. Porque o carno já vai ajudar bastante. Ó, carno. Vai precisar... Eita, não vou ter metal, velho. Ah, não, vou ter sim. Boa! Porque eu acredito que eu vou ficar montado no carno, tá? Montado no carno mesmo. Então vamos levar só a cela do carno. E a gente tá pronto, vamos lá. Cara, minha roupa aqui, ela tá muito fraca. Eu acho que eu deveria... Cara, tô perdendo tempo. Mas eu deveria fazer isso aqui. Falei pra vocês que vai ser uma horinha, mas eu acredito que eu vou passar de uma hora, porque tivemos alguns atrasos aqui, tivemos umas ligações, me atrapalhei um pouco, mas vai dar pra passar sim, cara. Eu vou precisar de couro aqui também. Tá, calma, tem couro aqui, tem couro bem aqui, só tem 25 couros aqui. Ah, não, couro tá aqui, né? Couro? Cara, eu tô sem couro, é isso mesmo? Cara, eu tô sem couro mesmo, couro e fibra. Couro e fibra. Realmente, tô sem couro e sem fibra mesmo, né? Caraca. Tá, vamos resolver isso. Vamos resolver isso agora. Achei o de Dodozinho aqui. Cadê? Aqui, um. Couro. Mas eu vou precisar de bem mais que 150. Porque mesmo que seja a armadura mais fraca do jogo, ela vai, já vai servir bastante. Vou seguir aqui, tem. Cara, para de mandar mensagem aí. Cara, eu queria domar vocês, mas só com carne nobre, velho. Não vou conseguir domar vocês agora. Ih, quebrou. Toma picaretada então. Boa. Cara, tem um brontuzão ali, velho. Olha isso. Mas eu vou tomar primeiro o carro. Tá. Cara, não vou nem tentar passar por aqui que eu vou ficar preso. Se eu ficar preso ali, já viu. Acabou. Acabou o episódio, acabou a série. Se bem que isso aqui não é uma série, né? É só um desafiozinho aqui de... Seria de uma hora, mas uma hora não vai ser o suficiente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. O que é que eu ia fazer? Não lembro mais o que é que eu ia fazer. Lembrei. 500 couros. Vou dar um pouquinho de madeira aqui também, que faz mal não. Tá. Ah, esqueci da fibra. Eu podia ter pegado logo isso. Não, se bem que, pera aí. Pera lá. Já que eu acabei de desistir da uma hora, vamos pegar uma foice aqui. Resolvendo as problemas de fibra de uma vez. Certeza que depois dessa farmadazinha aqui a gente vai precisar de fibra por um bom tempo. Opa, sem querer. Meu inventário ali. Vambora. Ó, isso aqui. Toma. Peguei 500 fibras só em uma moitinha. Cara, realmente fibra.
quero mais ter problema com fibra depois dessa farmadinha aqui. E não é uma Tinkleberry. E uma simples Tinkleberry ainda. A gata aqui. Tava fazendo barulho, mas tava coletando. Não entendi. Vamos lá. Cara, veio bastante agora, hein? Boa. Vou pegar essas aqui. Vou voltar. Tô 6 mil fibras. Tava pedindo fibra. Pede fibra agora, pô. Pede fibra agora. Vamos voltar, gente. Já tá correndo bastante já. Ataque essa fibra aqui. E eu não quero nem saber. Eu vou atrás daquele Carvotauro no escuro mesmo. Ó, dá um pingo aí aqui. Pingo aí aqui. Deu certo. Pensei que não ia dar. Pensei que o couro ia ser pouco. Mas deu certo, tá? Agora vamos passar todos pra o azul. Ih, quebrou. Quebrou alguma coisa aí. Vou colocar o peitoral. Ascendente, show. Já fica com 83 de defesa. Já é um bom número, né? 83 já é um bom número. A calça também me dá bastante defesa. Mais 80 da calça. Agora temos isso aqui. Acho que quebrou foi o meu gorro, né? Caramba, é, vou até com bastante defesa. Não vai ser os melhores, mas pra esses dinos do começo aqui vai ser excelente. Tá. Vamos equipar aqui nosso equipamento. Equipar o equipamento. Fortitude. Só porque não tenho mais o que upar. Tá. Vamos lá, vamos chegar lá em cima pelo menos antes de escurecer de vez, tá? Esse mapa é muito escuro mesmo. Vamos subir aqui, ó. Tá lá em cima, lá em cima. Colocar a tocha na mão. Vou colocar na terceira pessoa pra ver se a gente enxerga um pouquinho melhor. Tem um paradinho aqui. Cara, o que eu tô achando que isso aqui vai dar errado? Bom, mostra pra correndo infinito. Cara, não lembro agora. Não, é aqui pra esquerda, é aqui pra esquerda. Cara, eu não gosto de usar gama, mas eu acho que gama pra vocês vai ser a melhor opção. Então, galera, então, vamos ativar o Gama aqui. Vou colocar um Gama 4 pra ver. Cara, acho que o Gama 4 é o suficiente. Eu não vou pensar nem da flecha, vou não. Cara, olha lá o Carno lá, galera. Cara, eu queria passar porque pra cá eu vou ficar sem espaço. Eu espero que meu arco seja o suficiente. Cara, eu vou passar correndo dele. Ele vai agarrar em mim mesmo. Falei pra vocês. E aqui a gente consegue, ó. Tá desviando. Errei. Ele veio olhando pra baixo. Ah, socorro. Beleza. Uma. Opa, já tá correndo. Boa. Boa, galera. Conseguimos. Já deitamos o carro. Não pula, não. Cara, duas argentavos ali, velho. Porque se a gente ficar esperando sempre a noite vir, a gente não vai sair daqui nunca. Não vai conseguir tomar nada. A noite vir, não. A noite ir... Cara, tem outro carno aqui, ó. Tem, né? Toma, na cabeça. Cara, ele devia ter marcado aquele carno ali. Ai, eu vou apanhar. Pô, levei 10 de dano só do carno. Pô, a armadura vai tá fazendo efeito. Fraquinha, mas tá fazendo efeito. Opa, já tá fugindo, é isso que eu quero. Foge mesmo. Foge mesmo, cara. Foge mesmo. Mais um pouquinho de carne aqui. Cara, vou aproveitar e já vou deixar marcando os carnos aqui, ó. Ô, escorpião! Escorpião? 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 Tu bateu no meu carno, né, escorpião? Caramba, esse aqui é nível 100. Agora já tem um agitado atrás de mim. Toma! Cara, tem tudo aqui. Cara, cadê o escorpião? Desistiu de mim? Toma. Toma.
Opa, gente, tá tudo bom? Ah, tô arrumando uma confusão desnecessária aqui, tô. A grana essas argentavas. A outra foi sem querer, mais uma. Eu aguei, tipo, eu vi ela e corri pra cima dela. Corra aqui no meio das árvores, das pedras. Cuidado pra não se jogar em nenhum canto. Eu derrubei uma? Não. Bichinha é lenta mesmo. Tacando flash porque aí vai acumulando. Topou? Isso, foge. Foge mesmo. Agora eu vou conseguir derrubar a Agitavis. Eu vou? Sai, Agitavis. Cara, é tua irmã ali, ó. Caiu! Boa, derrubamos uma! Agora vamos ver se a gente consegue derrubar essa outra. A gente vai ver quem é que tem nível mais alto aqui. Cara, eu tô gastando flecha desnecessária aqui, mas não tem problema. Caramba, essa aqui é 130, hein? Isso aqui é bom, hein? Boa, foge mesmo, foge mesmo! Acertei, acertei uma desnecessária, mas tá tudo bem. Cara, vou colocar logo. Cadê a outra? A outra tá bem aqui na minha frente. Já dou meus dois carnas, tá? Um ficou nível 74 e o outro ficou nível 30? Nível 30. Cara, que decepção que nível 30 ali. Se eu soubesse que ia ter tantas argentavos aqui, eu ia fazer cela de argentavos também. Cara, derrubei mais o quê? Ah, o escorpião. Tá, bora pegar os. Vou pegar os Carnotauros, tá? Carnotauro 30. Vou pegar o 74. 74. Só não posso esquecer de tirar a gama depois, tá? Bora, bora, deixa eu palpar depois, bora. Já vou levar eles pra base. Não, nem se não que eu quero não. É, me siga. Aí eu vou tirar esse da tela. Opa, tá errado de novo. Já vou tirar eles da tela. Esse aqui também. Tem necessidade de estar aqui mais. Vamos lá, então vamos tirar o. Voltar pro Gama. Gama menos não. Gama 0. Eita, Gama 0 não, Gama 1. Gama 1. Gama 1 não. Gama 2. Cara, ainda tá bem escuro, né? Vamos ficar no Gama 4 mesmo, que ainda tá bem escuro. Tá, vou voltar lá na base agora. Vou deixar os dois carros. Cara, os carros fazem muito barulho. Meu Deus do céu, faz muito barulho. Ah, eu não quero treta com o Pico, por favor, fica aí. Deixa pelo menos eu. Deixa pelo menos eu voltar lá da minha base. E aqui é isso, galera. Aqui eu vou domando, trazendo pra base, domando, trazendo pra base, domando, trazendo pra base. Que a meta aqui é domar o máximo de bicho possível. Acredito que o que vai passar mais aqui é um pouquinho só mais que uma hora, um pouquinho, nada demais, tá? Que eu tive que repartir o vídeo aqui, eu vou ter que somar o tempo dos vídeos e ver o tanto que vai dar aqui. Inclusive tem um dropzinho roxo bem aqui, né? Já regenerou a estamina? Já regenerou um pouquinho, já. Show de bola. Aquele ali já parou de seguir. Os dois carros vão ficar aí. Já vamos. Dá um pouquinho dessa tua carne podre aqui, vamos tomar mais vida. Sai do meio. Agora eu vou ter que voltar lá em cima, tá? Mas antes de voltar lá, vamos, ó, já fez mais 100 narcóticos nessa brincadeirinha aqui, ó. Então, ó, flecha.
Vou fazer mais 50. Então, puxa mais 50 flechas aqui, ó. As sedativas eu faço quando finalizar. E eu vou pegar a cela de Argentavis agora. Será que eu vou ter metal suficiente pra fazer a cela de Argentavis? Argentavis. Cara, acho que eu não vou... Agora eu acho que eu não vou ter metal não. É, realmente, ó. Preciso de mais 16 metais? Eu não consegui identificar direito. É, mais 16 metais, galera. Tá bom, ó. Será que a gente consegue catar isso aqui? Consegue, consegue, olha lá. 16 metais que não vão dar 16, então tem que pegar um pouquinho mais. Ó, mais 20, 25 aqui. Peguei mais 30. 37 pepitazinhas de metal. Vou usar mais umas pedrinhas aqui. Ver se a gente pega pra menos 50. Aí, 50, 51. Sem problema não. Ainda tem um pouquinho de madeira. 7 metais aqui. Aqui tem madeira também. Tem madeira ainda, rapaz. Prontinho, tem 14 metais só. Tá, então eu vou lá buscar o escorpião e as duas argentáveis, que inclusive eu acredito que foram elas que já tomaram. Então, uma ficou 179 e a outra eu não tô conseguindo identificar direito o nível dela. Tá, acredito que já fez as flechas, né? Então quando chegar lá eu faço a flecha, caso apareça alguma coisa, né? Nunca se sabe. Melhor a gente ter prevenido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É, tu brotou na minha frente do nada, pô. Ih, 140. Acho que eu vou tomar esse bichinho aqui. Só pra ter também. A meta é tomar bicho. Vamos tomar bicho. O escorpião tá já acordando. Não tá bem já acordando aí, não. Tá nem na metade ali, mas. Ó, tu não vira bola não, viu? Com essa aqui 40. Ah, meu Deus, tigre de sabre. Meu. Na hora que eu pensei, vou tirar o gama. Ah, mas eu nem. Cara, tá brotando o bicho. Eu matei ele? Não, não matou não. Caraca, 222 de dano com a flecha sedativa. Imagina uma flecha normal. É que eu pensei que tinha caído. Cadê? Cadê ele? Ih. Para de bater no parasauro. Maluco. Opa, como é que eu errei ele parado? Pronto, fica aí. Cara, tô com sede. Vai cair, filho. Tu vai cair. Eu me atacar porque quis. Caiu. Tá, agora eu vou buscar os meus bichos lá em cima. Eu vou descer pra tomar água rapidinho. Eu ia até tomar o tatu. Mas, né? Entrou metido ali, entrou na frente. Veio me atacar. Deu nisso. Tá, vamos mudar pro Gama. Eita. Gama 2 agora. Cara, o Gama 2 ficou bem escuro, né? Mas acho que por enquanto é isso. Eu esqueci até de pegar o drop que tava lá do meu lado, né? Lembrei porque vi esse dropzinho aí. Tá. Tu come carne podre. E já domou. Boa. Então, vamos sair. Tem. Então, tu me segue. Vamos pegar as argentavas aqui agora. Tá me seguindo também, já sim. Agora a gente vai descer lá pra pegar uma aguinha, velho. Tô com fome e com sede. Agora eu vou marcar. Sempre aperto o botão errado sem querer. Vamos marcar o dente de sabre também. E vamos descer agora. Se eu me lembrar por onde é que eu vou descer aqui, acho que é aqui mesmo, não? Não é, não. Cara, eu consegui me perder. Ah! Morri! Ah não, galera, eu morri. Não morri. Eu desci no canto certo, mas eu desci de uma forma errada.
Caraca, velho. Vamos com calma. A gente tem que vir pra cá e descer aqui, ó. Bem tranquilo. Moshops. Moshops? Tu vai me matar, Moshops? Ué. Vocês viram que ele teleportou aqui, né? O cara quer me jogar, pô. Vou até comer essas duas aqui só pra mim não morrer. Ó. Mejoberry, pô. Ah, eu acabei de comer a Mejoberry. Eu literalmente acabei de comer a Mejoberry. Vai, 18 acho que vai ser o suficiente. Cara, tem bicho demais aqui. Opa, Mejoberry. Boa, Moshops. Bora, galera. Agora a gente tem um Moshops também. Esse tatu, não sei se é o que eu tava lá, mano. Vambora! Agora a gente tá montando um exército, galera. Tá montando um exército aqui. Cara, quanto tempo será que a gente já tá aqui de aventura? Esse vídeo... Olha, a gente ainda tem mais uns 15 minutinhos de aventura. Eu acredito... Não sei se vai precisar estender. Mas... A gente tem essa margenzinha aí pequenininha pra fazer isso, tá? Vamos descendo aqui. Cara, bicho pra cara... Calma, bicho. Eu vou tomar água. Calma. Já tá chegando, calma. Ah, nossa trupe aí, galera. Tá tomando bicho pra caramba aqui já. Ó, um Nilozinho aqui que vai apanhar. Vai ficar todo mundo no passivo. O monstro tá batendo pra caraca, velho. 130. Show. Então eu desço aqui, mando todo mundo parar de me seguir. Pousou uma, pousou duas. Cara, duas aceitáveis. Boas mesmo. Olha, uma 149. Não, essa é o escorpião que é 149, hein? Um escorpião 149 e um agentável 179. Cara, muito bom mesmo. Olha, a agentável colocou mais um ovo aqui. A gente vai comer esse ovo agora. Pronto. Alimenta muito bem, alimento nutritivo, hein? Tá, vamos ver. Eu acho que eu vou aproveitar esse finalzinho. Aproveitar que a gente já tem... Cara, a gente tem um exército. Aqui a gente tem um exército, hein? Ô, louco, acho que eu vou aproveitar pra fazer uma base mais bonitinha. Aproveitar esses últimos momentos pra gente fazer uma basezinha bonitinha, galera. O que vocês acham? Acho que é uma boa ideia. Bom, não sei como saber de vocês, mas... É... Não tenho como saber de vocês exatamente, mas é isso. Eu vou fazer aqui uma basezinha mais bonitinha, tá? E então vai ser isso pra gente finalizar esse videozinho aqui. Como vocês já sabem, eu tô demorando muito a jogar Ark. Cara, porque Ark é um jogo bem complicado de se fazer. Dá pra gente fazer esse tipo de desafio aqui, que a gente consegue trazer um Ark com Red Dead toda semana. Se vocês quiserem, a gente pode estar fazendo isso, tá? Trazer um Ark e um Red Dead toda semana. Deixa aí no comentário o que é que vocês acham, tá certo? E se vocês gostariam de ver um vídeo de Ark toda semana também. Assim, junto com o Red Dead, eu tô me esforçando bastante pra trazer vídeo duas vezes na semana. No caso, no sábado e no domingo. Porque agora eu tenho uma outra empresa, galera, que é de segurança digital. Então, eu tô focando bastante nela, tá? Por isso que não tô tendo tempo de postar vídeos todos os dias. Aquela temporada de No Man's Sky, eu reparti um vídeo muito grande e fui postando todos os dias para fazer um teste. Acabou que o tanto de visualização que deu foi mais ou menos o tanto de visualização que daria um vídeo postado por dia. Então, para me dar para me entregar para vocês um vídeo um pouquinho mais editado tudo, eu resolvi fazer um vídeo só por semana, tá? Então, deixa eu parar de enrolar aqui vocês e vamos fazer o seguinte. Ó, eu vou até tirar isso aqui tudo da minha mão. Vou ficar só com o que é realmente importante. Que no caso é uma picaretinha aqui, posso ser que precise. E vamos começar a fazer as coisas, tá? Ó, na verdade eu vou sair catando tudo que eu tenho. Ó, vou pegar isso aqui. Eu não sei se vai precisar disso aqui, tá? Ó, mas vamos sair catando onde é que tá tudo aqui. Aqui a gente tem mais silex, não sei se vai precisar. Tem mais umas pedrinhas aqui. A gente vai fazer uma casinha de madeira aqui. Bem estilosinha, pelo menos tentar, né? Porque eu não sou muito bom em construção. Mas a gente vai tentar fazer uma casinha de madeira.
Eu não sei quais os recursos que vão precisar. Então, bora lá. A gente vai fazer fundação de madeira aqui, ó. A gente vai precisar de palha. Palha, madeira e fibra. Boa. Fibra eu acredito que a gente vai precisar catar não, mas palha e madeiras. Tá? Palha a gente pegou 200 aqui, foi pouquinho. Enquanto isso, eu devia, já que eu vou precisar para fazer a construção, fazer um machadinho de metal, né? Cara, faltou uma madeira. Boa. Ó, vou pegar esse machadinho de metal, já devolvo essa madeira para cá. Ó, tem até uma palhazinha aqui. Já é alguma coisa, né? Boa. Então, e esse listrossaurozinho aqui? Tá fugindo de quem, meu querido? Fuja não. Ó, vamos pegar um pouquinho de madeira logo, porque madeira vai ser um recurso que vai pesar bastante. Cara, eu devia colocar... vou colocar esse resto dos pontos aqui em peso. A gente tem todos os materiais junto da gente aqui. Tá? Acho que esse aqui vai ser o suficiente pra gente começar. Até porque a gente tá ficando bem pesado ali, ó. Tá. Vamos lá, vai ser bem aqui, tá? Cara, já tem um diluzinho vindo encher o meu saco aqui, né? É, correu só. Correu mesmo. Tá. A gente chegou a upar pro nível 85. Eu acredito que a gente deva chegar no nível 100 quando a gente começar a fazer as construções. Fundaçãozinha, a gente vai fazer... Caramba, o que é que tá acontecendo aqui? Quem foi que matou meu Dodô? Cara, o que é que aconteceu aqui, velho? Ah não, velho, tu não, velho. Tinha que ser, velho. Ah não, velho, meu Dodôzinho, o único... Caraca. Pera aí, velho. Ó, vocês vão ficar no neutro. Então, vai, depois eu organizo vocês. Isso, bicho aí, ó. Quero que vocês matem ele. Vão lá, Gentavos. Vai, Gentavos. Passa aqui debaixo da perna do carro. Fica aqui no meio dos carros. Boa, morreu. Passivo, boa. Deu certo. Caraca, velho. Cara chato, velho. Posso nem fazer minha base em paz, velho. Ó, aqui a gente vai fazer... Vamos fazer 8 fundações. Quero fazer uma varandinha, então... Posso ser que 8 seja o suficiente. Ó. Agora seria bom um cantinho mais plano. Mas daqui vai dar certo. A gente vai colocar aqui. A gente vai ter esses dois pisos aqui, tá? Tá. Aí aqui... fazer uma cerquinha, a entrada vai ser aqui. Então a gente vai ter aqui. Acho que a porta, na verdade, eu vou deixar aqui. Aí eu vou fazer uma aqui. Acho que vai ser isso mesmo que eu vou fazer. Assim. Ainda vai faltar uma. Vai faltar uma, né? Eu acho que eu posso aumentar essa varanda aqui. Acho que vai ficar assim. Tá. Varandazinha aqui, ó. Aqui vai ser só, sem nada, vai ser só aquilo ali. Agora eu vou fazer escada. Ó, escadas. Essas aqui. 2, 3, 4. Fazer 4, acredito que 4 vai ser o suficiente. Aí aqui, ó, de madeira. Eita. A gente precisa fazer a passagem de... Na verdade, eu vou querer uma janela. Bem ali. Calma aí que a gente vai fazer nos outros. Calma lá. Ó, vamos fazer aqui. Aqui. Cara, eu acho que isso aqui eu coloquei errado, né? Aqui. Ah, acho que, ó, duas foram o suficiente. Show. Aqui eu vou querer colocar cerca. Não é cerca isso aqui que eu quero. Madeira. Vai ter aqui. Ah, isso aqui, ó. Não é cerca, não? Grade, né? Chama.
duas, três, quatro. Não sei quantas eu vou precisar, galera, porque eu tô fazendo quatro. Acho que duas. Era só duas que eu iria precisar mesmo. Duas aqui. Aí, ó, aqui vai ter uma janelinha, uma porta com janela, tá? Tem que ver qual o lado certo que eu vou estar colocando ela. Acho que é assim. Tá? É, essa parte aqui tem que ficar pra dentro, é isso mesmo. Tá? Então, aí aqui é uma janelinha. A gente vai precisar de paredes agora. Parede de madeira aqui, ó. Aqui a gente pode fazer... Ia contar, mas vou fazer 15. Vamos fazer 15. E a gente vai colocar aqui, ó. Agora acho que eu tenho que colocar daqui, né? Pra aquela partezinha ficar pra dentro, como eu falei pra vocês. Aqui. Aqui. Assim. Assim. E assim. Cara, eu fiz 15, mas talvez eu precise aumentar um pouco. Não, se bem que eu acho que eu vou fazer só um tetozinho aqui mesmo, né? Só dois aqui, ó, de distância. Vai ficar bom. Tá. Então, fora isso, a gente vai precisar de passagem de porta, né? Passagem. Então, tá aqui, porta. Cara, como é que eu faço a parte da porta aqui que eu não sei? Que eu não sei mesmo o nome, velho. Não sei mesmo o nome. Tá, deixa eu ver aqui nos engramas, é bem no começo. Ó, de palha. Aqui, ó, batente. É batente. Então a gente vai fazer um batente aqui. Não, isso aqui, é fazer de madeira. Um batentezinho pra cá. Desse lado aqui pra cá. Show, agora a gente vai começar a fazer o telhado da base. Cara, o telhado da base, eu não sei se eu vou fazer ele assim ou se eu vou fazer ele assim, tipo, um cone da esquerda pra direita ou de frente pra trás. Eu vou começar a fazer umas tochas também. Ó, tocha. Tocha de chão. Aqui, ó, preciso... Ah, esse aqui precisa de sílex. Então eu vou fazer 10 tochas pra deixar bem iluminado mesmo, né? Ficar bem iluminado aqui pra gente conseguir ver a noite. Se bem que tem um gama, né? Então, mas aí eu quero fazer pelo menos um... Pra gente saber como é que é tá aqui sem gama, sem tudo. Aí depois a gente bota o gama pra tá vendo direitinho. Ó. Primeira tochinha aqui. A gente vai ter que colocar algum canto aqui, né? Então, vou colocar desse lado aqui. Aqui. Ela não acendeu, né? Eu acho que eu vou ter que acender elas depois. Não consigo colocar mais pro canto. Né? Vou colocar o máximo que tá aqui. Também nessa linha aqui, nessa linhazinha aqui, ó, quando aí ficou verde a gente coloca. Acho que vou precisar de fósforo, né? Aqui, show. Acho que por enquanto é isso. Acho que vai precisar para acender ela. Acho que vou precisar justamente de fósforo mesmo. Ah, vou colocar um pouquinho de fósforo para fazer aqui. Acho que não ia precisar, mas olha, eu precisando de fósforo aí. Taxa aqui. É pra fazer esse 100 aí que vai ser o suficiente. Tá, fizemos aqui. Então, o teto, galera. O teto. Ó, teto. Telhado. Telhado de madeira. Vou fazer 6 aqui. Vou colocar madeira porque eu vou ver o que é que eu vou precisar. Tá. Aqui eu vou precisar fazer 4 desse, né? Então, até talvez eu precise mais um pouco, mas isso aqui eu acho que eu vou precisar de 6, se eu for realmente fazer aquilo ali, né? Então acho que é isso, acho que com isso aqui a gente finaliza o nosso telhadinho. Então, esse aqui vai ter que ficar aqui, né? Eu vou fazer assim. Cara, agora eu tô muito na dúvida, velho. Eu acho que eu vou fazer assim. Acho que eu vou fazer esse telhado bem assim, galera. Aí aqui, ó, eu vou fazer... Acho que é isso aqui, ó. Não, não é esse não.
Aí, aqui, esse aqui, ó. Esse aqui, isso, assim. Aí a gente faz assim. Cara, não é a melhor casa que vocês vão ver no YouTube. Pode ter certeza disso. Cara, ficou bem escuro agora aqui. Vamos ver se a gente tem um fósforozinho pra começar a iluminar aqui esse negócio. Isso aqui, ó. Tem... Tá terminando, pegou os 200, boa. Vou fazer 50 ali pra cada, que eu acho que eu coloquei 4 tochas, né? Ou foram 4 ou foram 3. Aí a gente vem aqui, coloca 50 fósforos e acende. Olha só um parazinho. Tá, aqui eu acho que eu não coloquei mais nenhum, coloquei uma bem aqui na entrada. Pra cá. E acende. Isso, vai ter uma bem aqui. Acho que faltou uma desse canto de cá aqui, né? Faltou uma só aqui, né? Tochinha bem no máximo aqui. A gente tá. Cadê? Ué! Fiz em 3 ou fiz em 4? Quanto é que tem aqui? Quanto é que vai ter aqui? Dá uns 50 aqui. Deu mais tocha? Não tenho. Fiz 200, foram 3. Aqui tem 50. E aqui vai ter que ter 50 também, né? É, rapaz, comeram 50 coisa mesmo, 50 fósforo meu. Tá, beleza. A gente consegue fazer mobília agora? Eu não lembro se tem mobília aqui no ar. Vou mentir pra vocês, não. Não lembro mesmo, tá? Eu acho que não vai ter, não. Acho que mobília a gente vai ficar devendo, né? Não, a gente tem mesa. Ó, mesa vai faltar o quê? Metal bruto. Cara, não posso fazer 50 dele, né? É um só. Dos metal bruto. Eu sabia que isso aqui ia ser necessário. Cara, vou colocar um pouquinho de gama de novo. Só pra gente conseguir catar esses materiaizinhos aí, tá? Eita, apareceu de volta. Abriu só 5. O suficiente pra gente. Ó, a casinha tá ficando até bonitinha, galera. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aí, ó. Ficando até aconchegantezinha. E até uma janelinha aqui. Tá, vamos colocar uma mesinha aqui. Vamos fazer aqui a nossa mesa. Essa mesinha aqui mesmo. Ok. Tá, show de bola. Nossa mesinha já tá aí. Cara, nosso tempo já tá estourado, mas eu vou finalizar essa basezinha, tá certo? Tá, a gente vai fazer a mesa. Além da mesa, a gente vai fazer. Tem cadeiras? Cadeira tem, sim. Uma, duas. Duas cadeirinhas. Vai ficar uma cadeira bem aqui. Olha pra frente aqui assim, ó. Assim que der pra me colocar ela. Bem aberta. E a outra cadeirinha. A gente vai colocar ela. Aqui, prontinho, na mesa aqui, a gente vai colocar mais alguma coisa aqui, tem que colocar, né? Ó, a gente vai colocar uma empalhadora dessa aqui, isso aqui, empalhadora dessa, a gente vai colocar ela aqui no cantinho, vou recolher aqui e colocar ela melhorzinha aqui, peraí, caraca, começaram a briga de novo ali. Ah, eu esqueci de pegar o tigre, né? Esqueci de buscar o nosso tigre de sabre. Vamos começar a pega aqui da estrela já. Já vocês tudo no neutro aí, viu? Vocês se viram aí pra brigar aí. Caramba, aí, boa. Fica aí no passivo agora. Tá, a gente vai precisar disso aqui. Pra poder coletar, pra gente conseguir fazer as estátuas. Eu vou precisar de mais alguma coisa fora isso. Acho que não, né? Tá. Então a gente vai precisar disso aqui. Consigo coletar com isso, não, né?
Acho que eu vou pegar nosso arco ali. Isso é só o que eu preciso aqui. Pra colocar isso aqui. Tá, mas eu não sei como é que faz isso aqui. Ah, entendi. Cada um que eu colocar vai ficar um desse aqui, né? Eu consigo recolher? Não consigo mais recolher, né? Entendi. Então esse aqui vai lá pra frente da base. E a gente vai matar um pronto pra fazer isso aqui. Daí a gente vai finalizar esse vídeo por aqui, galera, tá? Aí vocês me digam o que vocês acharam. Se vocês querem que a gente continue com esse tipo de vídeo aqui, tá? Ó, vamos só... Acho que eu tenho até umas flechas aqui. Talvez eu tenha até umas flechas aqui, né? Tem. Acho que eu tenho flecha suficiente aqui. Porque tá dando bastante dano esse arco. Vamos ali só pra pegar um bichinho. Pra gente causar uma confusão e colocar uma estatuazinha dele ali na frente, tá? Bichinho imponente até. Então eu não quero colocar um para. Nem vou colocar um dodozinho, né? Cara, mas um ajeitável seria top deixar lá, hein? Mas vamos colocar um bronto. É um bicho grande. Vai ficar bem visível ele. Sai daqui, bicho. Cheio de gritaria. Só vou ver o nível dele pra ver se vai demorar bastante. Ver se vai demorar muito pra matar. É um nível 20. Coisa rápida, ó, 200 de dano. E aí, vai matar rápido. Se eu acertar as flechas, a gente mata mesmo. Vou acertar no curso, dá o mesmo dano, então. Problema não. Ah, tá bem machucado já. Ih, um rato! Cara, eu ia colocar o... É, pelo que eu tô olhando ali minha vida, eu tô morrendo ainda não. Cara, eu ia colocar o pronto. Mas... Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Sai, Dilo! Nem aguenta. Ei, caraca! Ih, morreu. Morreu de que de infarto, bicho. Só fez me jogar pra longe, pô. Pronto, pegamos. Vamos voltar lá pra finalizar a base, finalizar nosso vídeo, galera. Que, desde já, eu já espero que vocês tenham deixado o like aí embaixo, hein. E se você chegou até aqui, cara, vou contar pra você que chegou até aqui. A gente vai gravar vários tipos de jogos. Ou seja, vai ser vídeos editadinhos. Eu sei que vocês vão adorar, então... Só pra quem ficou até aqui, tá sabendo disso, tá? Não... Então podem aguardar outros jogos aí. Vocês vão se divertir bastante aqui, tá? Então bora lá. Vamos fazer a central de empalhação aqui, né? Vamos fazer aqui a central de empalhação. Vai faltar o quê pra gente fazer mais palha? Fazer duas. Vamos fazer duas. Tem duas, vamos fazer duas. Vamos colocar o bronto. Que vai ter o nosso brontozinho aqui, tá? A gente vai colocar aqui o brontossauro. Olha só. Ficou bonitão, galera. Aí, ó, nessa entrada aqui, ó, vai ter o brontossaurozinho, tá? E acredito, galera, eu não tenho muita ideia do que fazer, não. Falei pra vocês, eu não sou muito bom com construções de base, não, tá? Então... A minha criatividade acabou aqui. Tá. Mas é isso, galera. Eu espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. Que vocês tenham, além de ter gostado desse vídeo, tenham se divertido bastante. A gente passou aí uma hora, conseguiu não mais sair. Tem uma pilha de ovo aqui. Tem um pilheirado de ovo aqui. Mas, galera, desde já, agradeço a todo mundo. Isso aqui, ó, tudo foi os bichos que a gente conseguiu domar. Se vocês quiserem arretar mais uma continuidade de mais uma horinha, tem o deck de sabre ali que eu nem fui buscar, tá? Mas, de tudo, isso, eu agradeço desde já a... Dito isso, galera, eu agradeço vocês desde já. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixa o like aí, compartilha o vídeo, comenta o que vocês acharam. E até a próxima. É isso. Valeu!